Madeiras Araçatuba, trazendo qualidade, atendimento, facilidade. Você sabe, madeira sem origem é crime. E aqui você tem todo o seu conforto, toda a tranquilidade para fazer a sua obra, a sua cobertura, a sua propriedade rural com mais qualidade. Então passa aqui, para você que está iniciando sua obra, tem tábuas para caixaria, tem cedrinho, tem pinos, para cobertura tem peroba, cambará, copaíba, tem batentes, forros, madeirite, tem beirais, tem guarnições. Para telhas, se você está procurando telha, aqui tem telha de barro, aqui tem telha fibra cimento. Além disso, para você que quer fazer a sua cerca, o seu curral na sua propriedade rural, tem camaru, tem eucalipto, tem balancinho, tudo em madeira. Aproveita, tem entrega para toda a região, tem cobrindo qualquer oferta que você tiver anunciada. Se você tem um orçamento, traga-o aqui, você vai ter qualidade e ainda melhoria no seu valor, certo? Divide no cartão e no cheque em até 6 vezes e madeira sem origem é crime. Aguapeí 2001, telefone 3621-7511. Madeiras Araçatuba, aproveite!